Boa tarde. Desculpa a demora. E eu que peço desculpa. Sua secretária disse que você estava numa reunião. Ah, reunião com sócios. Dura uma eternidade. Você me fez até um favor de ter me tirado de lá. Por favor, pode sentar. Licença. Então, Théo, eu vim conversar com você sobre a situação do meu pai, sabe? Ai, é que... Ai, só um minutinho. Pode entender. Me desculpa. Oi. Não. Ai, queria atrasar um pouquinho. É. Tá bom. Beijo. Tchau. Ai, desculpa. Ainda tive que mentir na cara dura e ainda joguei a culpa em você. Tá pronta pra ser uma advogada. Que isso. Théo, então, eu vim conversar com você porque eu tô muito incomodada com a situação do meu pai, sabe? Eu fui visitar hoje ele na cadeia e me disseram que as visitas só podem ser feitas no domingo. Não tem nada que a gente possa fazer. Olha, eu conheço um monte de gente influente, o Anderson... Natália, também. Se todo preso que conhece alguém influente for da carteirada pra receber visita fora de hora, a cadeia vai parecer mais um hotel, não vai? Claro, você tá certo. Natália, fica tranquila. Eu fui visitar o Marcelino ontem. Ele tá conseguindo manter a calma. Tá tudo sob controle. Eu vou receber o dossiê do seu pai amanhã. Aí, a partir disso, eu vou te explicar o que a gente vai fazer daqui em diante. Ok? Ok. Confia em mim? Confio.